Atenção! Vem aí! Forró VIP! É sábado, dia 17 de maio, a partir das 10 da noite, no Esporte Clube de Arco Verde, com o show do Rei do Forró, Alcimar Monteiro! Alcimar Monteiro, cantando seus sucessos em um super show! E tem mais! O Fenômeno! Valdinho Paz e Banda! O Arrasta Pé mais bonito do São João de Arco Verde. Forró VIP.